Senhoras e senhores, então sejam muito bem-vindos! Estamos acompanhando por aqui última partida do Kelazor na fase de grupos e na seletiva aí da EGC de Stormgate, campeonato, primeiro grande campeonato de Stormgate. Nós temos um cenário. Temos o brasileiro Kelazor jogando contra o Dark coreano. Kelazor está 2-2. Duas vitórias, duas derrotas na fase de grupos. Agora vai tentar aí buscar mais uma vitória para, né, garantir 100% sua classificação. Mas ele já está em um bom momento aí da... Uma boa chance de classificação aí pela fase de grupos. No intervalo eu mostro como é que tá a situação aí dos grupos. Beleza? Seguimos aí, meus amigos. Kelazor fazendo o primeiro campo de velocidade. Vai ser uma mirror match de Infernal. Enquanto o Dark não tá fazendo a mesma coisa lá do outro lado. O Dark tá jogando mais safe. Levou mais tempo aí pra sair da base. Kelazor já fez seu primeiro campo. Tá muito bem agora pra pressionar. São três finds já prontas pra ele. Você pode abusar disso. Explica como funciona os campos. Já explico. Porque agora a pressão tá rolando aqui dentro. Mergulhou dentro da base. Tem Meat Farm desse lado. Meat Farm é a construção. É a fazendinha que aumenta a supply dos infernais. Mas ele funciona também como uma estrutura de defesa. Vai mergulhando. Kelazor mergulhando dentro da base do Dark. Não tá tendo nenhum medo de mergulhar aqui. Vai destruir com a Meat Farm. Vai destruir com o Gaunt. Aqui o jogo deu muito bom pro Kelazor. Pode matar a Imp adoidadamente agora. Continua na pressão. Mas os Imps estão caindo. Estão se transformando em feed. Olha quanta feed tem o Kelazor. Que tá acontecendo? Macete! Aqui macetou, meu amigo! Aqui acabou a chance! Que macetada! Que Lagode destruiu com o coreano, velho! Sem chance alguma! Nossa senhora, velho! Entrou na base porque ele fez um campo antes do Dark. Ele fez um campo, tinha três finds, aproveitou desse efeito bola de neve, cara. Tomou um gapzaço, Caio. Meu senhor amado, que gap, cara. Que gap foi esse, velho do céu. Gigante, velho. Gigante aí o Kelazor. Só pra contextualizar, né? Tem uma unidade do Infernal, que é aquela de longa distância que arremessa o machadinho, que funciona como se fosse a Dark Ranger do Warcraft 3. Você amaldiçoa uma unidade, se você matar aquela unidade amaldiçoada, você converte em uma unidade corpo a corpo, que é a Fiend. Então chegou um momento que você criou uma bola de neve, ele fez o primeiro campo, teve 3. Foi pra pressionar, começou a matar a Imp, fez 5, 6, 7, 8, não tinha mais como segurar. Então, é um efeito bola de neve gigantesco que, mano... Já era, velho. Não tinha mais o que fazer depois de determinado momento. Enfim, guys! A gente vai ir daqui a pouco aí para as próximas partidas. O Kelazor já abre 1-0. 1-0. Temos aí o segundo mapa... Vai ser Jugged Ball. Bom, para contextualizar aí, já que o Lelis perguntou, né, como que funciona o sistema de campos? O sistema de campos do Stormgate funciona assim. Você faz o campo e esse campo tem alguns benefícios. Além de, né, dropar alguns recursos, no caso, o campo de velocidade dropa Luminite e quando você faz o campo, ele cria uma zona onde você ganha velocidade de movimento, tá? Então você tem benefícios ao fazer determinados campos.
Tem campos que você ganha mais recurso, tem campos que você ganha regeneração de vida. E neste mapa aqui, Gilgamesh Mall, tem um campo que dropa uma catapulta. E é aquele campo que tá aqui em cima. Tá aqui em cima. Tá? Então, pode ser. Parte da play é você, no início do mapa, né? Tem algumas estratégias que o Lazur hoje mostrou uma play muito legal nesse mapa. Ele fez um campo. A catapulta você não controla, é automática. Mas você cria aquela bola de neve, né? Você fez uma catapulta, usou uma catapulta para fazer a outra. A outro campo. Então ele chegou no momento que tinha duas catapultas automáticas para puxar a base do adversário. Só que nesse mapa ele tá planejando uma outra parada. Ele tá levantando. Ele tem um conclave. Ele tem dois Iron Vaults. Ele vai para um push all-in de uma base, eu acho. Ele vai para mais um jogo agressivo para cima do Dark. E vai fazer a mesma coisa que no jogo passado, fazer primeiro campo, né? Ele quer dominar o mapa, quer aproveitar. O Gauntzinho tá amaldiçoando as unidades, então você vai ver que ali ele vai levantar algumas finches. Aí, ó, três finches já levantadas. Vai fazer o campo de visão e tá levantando uma torre lá embaixo. Ele tá limpando todos os campos, vai levantar finch pra cacete pra fazer o push com a catapulta. Rapaz. E o Dark viu alguma coisa malandra aqui, velho. Ele viu alguma malandrice sendo feita. O Dark tá pensando em expandir. E ele desistiu da expansão. Porque ele viu essa torre aqui no centro. Ele desiste da expansão. Vai jogar 100% na retranca. Fechou, hein? Alguns diriam que aquela cavidade fechou quando ele viu. E o Kel'Azur tá que nem no mapa passado, dominando os campos. Cara, como o Kel'Azur tá jogando bem também, velho. Jogando de Infernal. Agora eu quero ver, né? Se ele se classificar pro top 16, vai ter que pegar os caras muito bom. O quão longe que ele vai conseguir ir. Aí que tá sempre, cara, sempre muito atualizado, sempre jogando muito bem. Qualquer RTS que ele sim, ele entre, né? Então, eu também iria apostar que o Kela iria jogar de vanguarda, assim como o Eric. Mas não foi o caso. Não foi o caso. Ele acabou indo jogar de Infernal, o que eu fiquei muito surpreso. Ó, fez o primeiro campo. Puxou. Agora é saber, ele vai querer fazer o segundo campo ou ele vai fazer o push só com uma catapulta? Porque do outro jogo ele tentou puxar o campo lá da esquerda, ele vai fazer só com uma? Só com uma. Somente uma base. Somente uma catapulta. Vai se aproximando por aqui, já consegue muito dano. Lembrando que ele tem muita finge de vantagem. Catapulta parece um Hot Wheels, né, velho? É porque tá em beta, eles ainda não dedicaram muito recurso para aprimorar o visual de algumas unidades. O primeiro beta foi a mesma coisa, tinha algumas unidades que estavam extremamente simples. E vai construindo aquela bola de neve, olha o dano, a catapulta tá lá, macetando, causando dano, já matou, entrou, entrou! Aí nada para, meu amigo! Aí o Kel'Azur entrou dentro da base e fez um macete astronômico! Aqui acabou, o Dark já deixou a partida. Kel'Azur vence por 2, eu repito, 2-0 do Dark. E sai positivo da fase de grupos. Saiu positivaço. E, cara, eu já declaro aqui, ele passou, velho. Ele passou, passou, passou. Não, ele não deu GG porque tava no replay. No replay não aparece o chat, Zitos. Não aparece o chat, infelizmente. Tá? Então a situação no exato momento é da seguinte forma: Elijah tá garantido, garantidaço? É isso mesmo?
Acho que por causa da pontuação também. Ainda não deram Kelazur como classificado. Mas eu não imagino quem que pode tirar a classificação do Kelazur aqui, velho. É, ele jogou todas. Terminou 3-2. Quem que pode vencer? Klein vai jogar contra quem? Klein joga contra o Probe. O Probe tem mais uma, duas, três partidas. Tá. O Probe tá 2-0. Cara, aqui eu tô vendo Skillos e Dark eliminado, velho. Eu acho que Kelazur já tá garantido, mano. Aqui, mano, o Skillos não consegue ficar 2-3. O Dark não consegue mais ficar 3-2, né? Não consegue mais ficar com essa mesma pontuação. Eu acho que a classificação tem que olhar nas regras. A classificação não é por pontuação. Eu acho, tá? Eu tô fazendo um chutaço aqui. Eu acho que a classificação não é por essa pontuação. Eu acho que é por séries. Eu tenho que confirmar no livro de regras da galera. Mas o Probe ainda tem 3 jogos. O Klein tem mais um. Ele pode terminar 3-2? Pode. Pode. O Klein pode terminar 3-2. E daí o Kelazur cai em terceiro. O Probe pode terminar vencendo todas? Pode. Mas eu não vejo nem Skillos nem Dark passando, velho. Skillos vai jogar contra o Probe e contra o Dark? São 4. 4 classificam. Vamos conferir isso aqui na... No livro de regras, guys? Ah, já, obrigado. Obrigado, organização. Obrigado, Wikipedia. Kelazur classificado, então. Pessoal da Wikipedia já respondeu, velho. Já respondeu pra gente. Kelazur tá classificado, meus amigos. É, então, eu tava pensando. O único jeito dele não se classificar é se fosse a classificação por essa pontuação aqui. Mas tá aí. Kelazur classificado, velho. Ele vai se unir ao Eric no campeonato amanhã. Então o Elazur tá classificado. Eric tá classificado também. Ele veio pela Open. E nessa seletiva de Katowice. Sempre falo errado. Então, mil perdões. O Kelazur passa aí também. Teremos dois brasileiros amanhã. Começa meio-dia. Meio-dia. Cablau. Kelazur classificado, velho. Já temos dois brasileiros brilhando muito no Stormgate.